O Saber Direito desta semana é com a professora de Direito Penal, Soraya da Rosa Mendes. O curso é sobre Direito Penal e Gênero. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. É só acessar www.tvjustiça.jus.br. Olá! Seja bem-vindo ao nosso último encontro do curso Direito Penal e Gênero. Eu sou a professora Soraya da Rosa Mendes, sou doutora em Direito pela Universidade de Brasília, mestre em Ciência Política pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul e professora do programa de mestrado em Direito do Instituto de Direito Público. Nós estamos trabalhando ao longo dessa semana Direito Penal e Gênero e a nossa temática de hoje é a criminalidade feminina. Ao longo de toda a semana, nós trabalhamos com diversos temas relativos à vitimização das mulheres. Falamos a respeito de violência sexual, falamos a respeito de violência doméstica e familiar, falamos de feminicídio. Chegou a hora, agora, portanto, de nós tratarmos a respeito da criminalidade feminina, ou seja, a respeito da mulher enquanto agente do crime. Essa é uma questão muito interessante, tal como as demais são interessantes, mas dada a nota peculiar que nós temos a respeito da construção da mulher no direito penal como um sujeito ativo. De que maneira? Bom, todos, como todos e todas devem saber, nós tivemos um determinado período, que é um período marcadamente, né, e assim denominado, sob a expressão da escola clássica, que deu a abertura a um chamado período humanitário. Ora, tínhamos todo um processo antes de perseguição àqueles que eram considerados criminosos sem que houvesse, sem que estivesse sob a égide do princípio da legalidade. Esse período humanitário, que a doutrina tradicional, de uma forma jurídico-penal, passou a denominar em contraposição ao período medieval como período humanitário, ele recebeu uma série de influxos de toda a ordem, a ponto de trazer uma série de direitos e garantias que caracterizaram primordialmente esse novo momento político-criminal. Nós temos diversas nuances a respeito deste período, diversas formas de compreensão, diversos autores que trabalhavam. É de se ver, por exemplo, que Jean-Paul Marat já escrevia ainda no século XVIII a respeito da desigualdade do sistema de justiça. Na verdade, o que ele dizia, né, antes de ser um líder da Revolução Francesa, ele chegou a escrever um livro, né, uma obra denominada Plano de Legislação Criminal, no qual ele formulava uma crítica à ideia contratualista da pena e a partir também da ideia de que havia uma desigualdade no sistema de justiça. E, por fim, dizia que aqueles que eram explorados, que nada possuíam e que só obtinham os males da associação contratual, não poderiam ser obrigados a respeitar as leis. Então, já era uma ideia fundamental de uma crítica a um sistema de justiça. Mas não só ele, vários outros doutrinadores foram, vários outros teóricos, e aí notadamente, né, o Cesare Beccaria vai ter uma preponderância fundamental para o estabelecimento daquilo que vai se designar, e a professora Vera Regina Andrade vai dizer, de um projeto que pode ser denominado como garantista. Enfim, é tudo uma modificação de paradigma. É uma modificação de paradigma a partir da qual o princípio da legalidade e garantias fundamentais são o fundamento para a inauguração agora de uma forma de contenção do exercício do poder punitivo. Uma forma de contenção do exercício do poder punitivo que vai se dar para todos aqueles que estiverem, claro, submetidos a esse sistema, mas que, de uma forma muito específica, não vai atingir as mulheres. De fato, o período humanitário, este período que nós temos aqui designado como um período humanitário, ele teve a adesão da mulher somente de forma secundária.
Na verdade, ainda mesmo, nem mesmo a Declaração de Direitos, né, a Declaração de 1789 da Revolução Francesa, foi capaz de lançar luzes a respeito da condição feminina especificamente, ou de garantias dadas à condição feminina. Na verdade, a adesão das mulheres ao esse estatuto igualitário, ela veio tão somente como a condição de filha, de esposa, de mãe, ou seja, dentro daquelas que são as características fundamentais, ou melhor dizendo, os papéis fundamentais de gênero. Não é à toa que nós temos o Stuart Mill, em 1869, escreve um livro falando da sujeição das mulheres, dizendo que muito, o nome do livro é A Sujeição das Mulheres, dizendo que aquela que era a configuração da situação da mulher em anos anteriores, em séculos anteriores, continuava sendo a mesma. Que havia, na verdade, uma razão de Estado a considerar uma inércia, uma inação, melhor dizendo, uma inação em relação a um discurso do opressor. Bem, a que se deve tudo isso? A que se deve exatamente tudo isso? Na verdade, como eu já anunciei em alguns momentos, houve num momento específico, que é um momento dos séculos 12, 13, especificamente 13 e 14 em diante, a construção de um projeto muito bem arquitetado de uma pedagogia dirigida às mulheres. De que forma? Há uma conciliação, e são decorrentes todas essas afirmações dos estudos que fiz e do livro que tenho publicado, uma conciliação dos discursos teológico, do discurso médico e do discurso jurídico. Constrói-se uma ideia de obediência completa das mulheres e de subordinação naquele momento fundada em uma justificativa de ordem religiosa, de ordem moral, de que as mulheres elas precisavam ser protegidas delas mesmas, porque estas mulheres já seriam criminosas por essência, porque pecadoras por essência. Bem, nós temos diversas passagens extremamente interessantes e que nos dão várias possibilidades de análise, e até mesmo algumas bastante graciosas que nos fariam rir, mas que foram teses, todas estas levantadas com um certo grau de cientificidade. A exemplo disso, o que se dizia? Dizia-se que as mulheres usavam suas joias, enfim, para reproduzir o som dos guizos das serpentes, porque na verdade nada mais seriam do que as serpentes, que usavam vestidos com caudas longas, porque a cauda fazia lembrar a cauda que elas haviam perdido no momento em que foram trazidas à terra, e portanto elas eram, na verdade, parte do demônio, a mulher contém em si o demônio. Claro que a gente vai rir desse tipo de consideração, mas se nós lembrarmos alguns encontros anteriores, um encontro em que abordei a violência doméstica, nós vamos lembrar também que lá eu citei uma das decisões a respeito da inconstitucionalidade da Lei Maria da Penha. À época, era de um magistrado que dizia que as mulheres eram pecadoras desde o Éden. Claro que isso serve muito mais para a nossa ilustração aqui, para um momento de descontração, mas essa pedagogia dirigida às mulheres, ela é uma pedagogia que impõe certos lugares. E este lugar é um lugar de criminosa por essência, criminosa porque o crime, o pecado nela está. E ela precisa ser, ademais, protegida dela própria. É por isso que, mesmo antes do advento do capitalismo industrial, as primeiras instituições das primeiras instituições prisionais, a reclusão feminina, muitas vezes perpétua, ela se dava da casa para o convento. Explico melhor. Na verdade, quando nós estamos pensando
nas prisões, nós pensamos sempre naquelas prisões que a partir dos séculos 16, 17 começam a ser instituídas como espaços realmente de confinamento e de um confinamento quase que preponderantemente masculino, como ainda temos hoje. Entretanto, as mulheres conhecem a prisão desde muito tempo. As mulheres sempre foram aprisionadas, reclusas, seja em casa ou posteriormente no convento, a posteriori nos manicômios, até que cheguem às prisões. A prisão, ela é o grande e atual, né, levando em consideração esses anos passados, esses anos que passaram-se, espaço de confinamento, mas as mulheres sempre conheceram espaços de confinamento. É lógico que nós não podemos definir a prisão como a casa e colocarmos em um parâmetro de igualdade com as prisões que nós conhecemos hoje ou que passaram a ser construídas a partir destes séculos. Entretanto, é fundamental, e aí é toda aquela nossa discussão a respeito da visibilidade de gênero, que nós possamos visibilizar aqueles que eram os espaços destinados ao cerceamento do direito de ir e vir. E mais do que isso, a submissão a práticas, a submissão a espécies de violências que não chegavam até o conhecimento de todos e todas, ou mais do que isso, que eram legitimadas pela própria ação do Estado, tal como dizia o Stuart Mill, por uma razão de Estado. Uma historiadora francesa, a Michelle Perrault, escreve a história dos quartos, por exemplo. Então, os quartos eram espaços de confinamento das mulheres, espaços de confinamento das donzelas. Aliás, nós temos lá, Jean Delumeau, também, na História do Medo no Ocidente, descreve os quartos das donzelas como espaços que, inclusive, nem janelas tinham e que a porta era fechada à chave e que a chave ficava de posse daquele que era o pai, ou seja, o chefe daquela família. Então, nós podemos encontrar, inclusive, arquitetonicamente, um espaço de reclusão. Mas não só isso, os conventos também. Então, a definição e também os próprios espaços dos conventos passaram a ser também espaços de reclusão. A nossa história registra isso, né? Registra a nossa história, a história brasileira também. Registra os espaços dos conventos também como espaços para os quais eram levadas tanto aquelas que não tinham mais função social dentro da família, mas também como aquelas que eram transgressoras, que se recusavam às ordens daquelas que eram as famílias tradicionais. Aliás, é uma coisa bem interessante. Os conventos, as primeiras penitenciárias na América Latina, elas são penitenciárias que eram nada mais, nada menos do que transformações dos espaços dos conventos. As religiosas, elas foram as primeiras carcereiras conhecidas para as mulheres. É porque a ideia toda, a ideia central, é de que a mulher ela precisava ser recuperada. A mulher precisa sempre ser vigiada. Precisava ser vigiada, mas ela precisava ser recuperada naquela que era a sua função de mulher. Então, não é a reprimenda por si só, mas é a sua recuperação enquanto um indivíduo que tem uma responsabilidade em relação à família, o seu papel de mãe, seu papel de filha, seu papel de esposa. Vejam bem que essa ideia toda, ela tem uma consonância direta também com aquilo que hoje se visualiza ainda no sistema prisional. Porque muitas vezes, e o que as pesquisas apontam, o que nós conseguimos apontar a partir de entrevistas e da análise do sistema de cumprimento de penas pelas mulheres, é que muitas vezes o fato de ser mãe é uma régua a determinar o tipo de tratamento que esta mulher vai receber dentro do sistema carcerário. Ser mãe pode ser um fator que seja de mais um fator de gravidade e que pode imputar àquela mulher uma série de estereótipos de gênero que acabam lhe trazendo sanções que estão além daqueles que é do cumprimento de pena. Ou seja, normalmente o que nós percebemos é que existe um discurso que é um discurso
direcionado às mulheres e que esse discurso direcionado a essas mulheres encarceradas quando mães, ele vai no sentido da afirmação da culpa. Veja, você está aqui porque você praticou um crime e você não pensou nos seus filhos. Agora, aquele seu filho que era, como você, vítima da violência, está lá com aquele pai que é agressor. Ou você não sabe onde está seu filho, enfim, que é algo que também acontece muito, que é muito recorrente, né, das mulheres serem encarceradas e não terem mais contatos com as famílias, não manterem contato com as famílias a ponto de saber onde são os seus filhos, enfim. A gente vai tratar um pouco mais sobre isso e conversar um pouco mais sobre todas essas mazelas. Mas, por hora, temos uma pergunta das nossas estudantes, dos nossos estudantes. Queria saber se existem crimes de homens e crimes de mulheres. Essa é uma questão fantástica. Crimes de homens e crimes de mulheres. Ela é uma questão fantástica porque, historicamente, foi construída uma ideia de que existem crimes de homens e crimes de mulheres. Ou seja, que existem determinadas propensões, que são propensões das mulheres e propensões que são dos homens. Vamos trabalhar com o seguinte, talvez vocês, né, como estudantes de direito, já tenham ouvido falar de um antropólogo, enfim, de um cientista chamado Cesare Lombroso. Cesare Lombroso escreveu um livro muito famoso, que é O Homem Delinquente. Nesse livro e nas pesquisas que o Lombroso fazia, o que ele constatava, ou a partir do que ele constatava, qual era o seu método utilizado? Ele foi para as penitenciárias italianas, para a penitenciária italiana, e passou lá a fazer investigações nos corpos dos detentos, né, nos corpos dos presos. Ou seja, verificar o tamanho dos olhos, verificar a distância entre os olhos, o tamanho da boca, dos lábios, portanto, o peso do cérebro naqueles que já haviam morrido. Enfim, ele fez uma série de investigações. Nessas investigações, a partir dessas investigações que ele fez, ele concluiu inicialmente, depois ele amplia um pouco mais isso, mas ele concluiu inicialmente que ele poderia encontrar criminosos, que eram criminosos natos, criminosos ocasionais, criminosos por paixão, ou seja, ele criou categorias a partir daquelas que eram as características físicas dos indivíduos. O Lombroso faz isso em relação aos homens, faz essas pesquisas todas em relação aos homens. Mais tarde, o Lombroso dedica-se junto com um outro também cientista, que é o Giovanni Ferreiro, ele dedica-se a fazer uma pesquisa a respeito das mulheres. E nesta pesquisa a respeito das mulheres, ele faz exatamente as mesmas investigações que ele faz em relação aos homens, utiliza a mesma metodologia, mas todas as respostas a que ele chega não são respostas que são dadas a partir daquelas que são características não somente físicas, mas características de ordem moral. Então, Lombroso dizia que a mulher tinha uma inamovibilidade e passividade particular, de origem fisiológica, de maneira que elas eram mais adaptáveis e mais obedientes à lei que os homens. Dizia ao mesmo tempo, que as mulheres eram amorais, que elas eram engenhosas, frias, calculistas, sedutoras, malévolas, mas que se elas não estavam instintivamente tendentes ao delito, elas eram tendentes à prostituição. Não esqueça que a prostituição lá é considerada como crime. Ou seja, na concepção dele, e essa concepção é algo que, de uma certa forma, ela não pode ser repetida nesses termos como aqui está, mas ela pode ser encontrada, de uma certa forma, também na forma de compreensão a partir de estereótipos de gênero. A mulher, ela tinha uma tendência menor ao delito do que o homem, porque ela era mais passiva. Mas, ao mesmo tempo em que ela era mais passiva, ela também era alguém que se precisava ter um cuidado muito grande, porque era engenhosa, era fria, era calculista.
Tem uma passagem muito engraçada, em que o Lombroso diz que toda mulher, quando pratica, as mulheres, desculpe, toda não, mas que as mulheres, quando praticam crimes, elas têm uma tendência a serem descobertas. Uma tendência maior a serem descobertas. E por quê? Porque a mulher tem uma tendência natural à fofoca. Elas são fofoqueiras por natureza. Então, a mulher, ela não aguenta praticar um crime e não contar para alguém. E quando ela conta, ela acaba o quê? Ela acaba se entregando, ela acaba, portanto, abrindo espaço para que se descubra que ela era responsável. Claro, vamos utilizar isso em termos, né, para um momento, mais um momento de descontração, mas por um outro lado, também vamos utilizar isso como uma ideia realmente de como nós enxergamos as mulheres ou não que estão dentro do sistema carcerário. Quero continuar para dizer a vocês, isso Lombroso escreve, mais tarde nós temos uma ideia construída a partir de várias, vários teóricos aí, e pertencentes àquilo que a gente pode denominar de determinismo fisiológico, a ideia de que existem determinados crimes que são próprios das mulheres. Que crime próprio para a mulher? Prostituição é crime próprio para a mulher. A gente já sabe que prostituição não é crime no Brasil, mas aqui a gente está falando de uma realidade internacional, né? Uma realidade internacional e dada também em uma outra época. E vários desses doutrinadores vão afirmar, por exemplo, que as mulheres, elas fisiologicamente, elas guardam energia, enquanto os homens gastam energia. De maneira que as mulheres delinquentes são mulheres que querem ser homens. Parece brincadeira, né? Parece que não tem correspondência nenhuma. Mas se a gente parar para pensar e ver como muitas vezes as mulheres são retratadas, seja na literatura e seja realmente até nas telenovelas mesmo, nós vamos ver que normalmente, quando os papéis são papéis de detentas, normalmente são mulheres que são postas com mais força, né? São mulheres que têm uma, são retratadas, assim retratadas, que não é verdadeiro, assim retratadas como sempre tendentes à masculinidade, a uma afirmação de masculinidade. Isso está no ideário, está numa construção. Claro, não é esse grau, isso aqui tudo tem chancela científica, ou seja, acabou tendo repercussão, mas não a repercussão direta como talvez ali quisesse. Mas tem uma repercussão que é indireta, é uma construção. Eu, durante um período muito recente agora, tive a oportunidade de estar no presídio com as minhas... com estudantes que são pesquisadoras, né, participantes de um grupo de pesquisa. E o imaginário, fomos até o presídio, aqui a nossa penitenciária feminina do Distrito Federal, para entrevistar as mulheres e entrevistá-las a respeito do seu envolvimento com o tráfico de drogas e da violência doméstica, que é uma das minhas pesquisas. E o imaginário todo era que tipo de mulheres nós vamos encontrar, como é que elas são. E eu estava ali, né, com várias estudantes de direito, todas elas com uma perspectiva de gênero bastante, bastante fortalecida e, portanto, mulheres com uma capacidade crítica muito grande. Mas, mesmo assim, isso estava no imaginário. E elas chegaram até a penitenciária e lá se encontraram com mulheres, que são... diferentes como todas e todas nós somos diferentes em qualquer outro espaço. Ou seja, a ideia é uma ideia de masculinização do crime, isso está dado. E nós temos uma quantidade maior do nosso sistema prisional que tem, segundo os dados do DPEM, né, mais de 570 mil presos, 39 mil são mulheres, né, ou 32 mil, enfim, sujeitas em cumprimento de pena, entre aquelas que não estão cumprindo pena, estão em prisão provisória também. Mas nós temos um sistema majoritariamente masculino. Mas isso não vai se explicar, e aí respondendo de uma forma um pouco mais objetiva à pergunta, isso não vai se explicar por conta de crimes que são crimes específicos de mulheres e são crimes específicos de homens. Tem um outro teórico
chama Otto Pollack, que na década de 60 fez uma correlação entre os furtos em grandes lojas e a instabilidade hormonal das mulheres. Então, ele verificava se é o período da menopausa, se é um período de gravidez, as mulheres estão mais tendentes à prática de furtos. Então, essas correlações são correlações que nos servem aqui muito mais para citações de ordem histórica. Então, existem crimes para homens, ou crimes de homens, ou crimes de mulheres. Né? Mesmo, aliás, temos alguns, né, que são crimes próprios, obviamente, né? Temos o aborto, enfim, mas, na verdade, a gente vai tratar, não podemos tratar como se pudéssemos diferenciá-los a partir de características ontologicamente, né? Ontologicamente defini-los como criminosos ou não criminosos para essas ou aquelas condutas. Uma questão fundamental a se verificar aqui é o cumprimento, é também a característica do império do sistema sexo-gênero na execução penal. Ou seja, nós temos também no cumprimento da execução penal toda uma série de estereótipos que são determinantes para a forma como as mulheres vão cumprir penas. Todos, o sistema nestas masmorras medievais que são as penitenciárias brasileiras, todos e todas, ou seja, homens e mulheres, estão submetidos a condições degradantes e, obviamente, a violações de seus direitos humanos. Né? Impõe-se a esses outras penalizações que não aquela, tão somente aquela penalização pela qual foi condenado. Entretanto, com relação às mulheres, nós temos uma característica muito peculiar. Que característica peculiar é essa? Além de todos os malefícios, né, que o sistema como um todo apresenta, nós temos também aqueles que são decorrentes da própria condição feminina. Normalmente, isso é flagrante no Brasil inteiro, as penitenciárias, elas não são adequadas àquelas que são as necessidades específicas das mulheres. Que necessidades são essas? Por exemplo, os berçários, creches, atendimento ginecológico, aliás, até mesmo aquelas que são as necessidades mais básicas da higiene feminina não são supridas. Encontramos relatos terríveis de mulheres que são postas a dar à luz algemadas à cama. Isso ainda acontece, relatos como esse são trazidos frequentemente pelas organizações não governamentais que trabalham com o sistema penitenciário feminino. Ou seja, nós temos toda uma gama específica de violações em relação às mulheres. Ao lado disso, uma outra. As mulheres encarceradas, na sua maioria, são abandonadas pelos familiares. Os homens, quando encarcerados, eles recebem a visita. Recebem as visitas das suas companheiras, recebem a visita das suas esposas, recebem a visita da mãe, dos filhos, enfim. As mulheres, quando encarceradas, elas, na maioria das vezes, não recebem visitas. É como se, assim, e daí essa importância da compreensão a partir da perspectiva de gênero, é como se houvesse um rechaço àquela mulher porque ela descumpriu com a sua responsabilidade de gênero, com o seu papel de gênero. Então, aquele papel enquanto agente do crime ou partícipe do crime não é um papel que a ela pode ser reconhecido. Bom, esse papel que não pode ser reconhecido a essa mulher impõe um isolamento maior. E esse isolamento maior vai ser um determinante para a forma como essa mulher vai cumprir toda aquela que é a sua pena. Acredito que nesse momento nós tenhamos também mais uma pergunta dos nossos estudantes, das nossas estudantes. Queria saber qual o crime que mais leva as mulheres à prisão.
sem dúvida alguma, nos dias atuais, nós podemos falar que é o tráfico de drogas. Nós temos algumas pesquisas no Brasil, de alguns doutrinadores já fizeram algumas pesquisas, nós aqui especificamente, também aqui no âmbito do grupo de pesquisa que coordeno, fizemos uma pesquisa também aqui no Distrito Federal, mas há uma perspectiva de que mais de 60% do sistema carcerário feminino esteja composto por mulheres que estão condenadas por tráfico de drogas. Temos um percentual enorme de mulheres que está em prisão provisória também em razão do tráfico de drogas, mas também, né, em relação às condenações, esse é o percentual maior. Na verdade, isso se explica por uma sanha punitiva, né, que expressa esse tratamento que é dispensado às mulheres em relação ao crime do tráfico de drogas. Porque, na verdade, essas mulheres estão sendo selecionadas pelo sistema, não só a partir daquelas características que nós já sabemos existentes, que são características relativas às condições de classe e de raça, e de nível de escolaridade, ou seja, isso é flagrante, a maior parte do sistema carcerário como um todo é de pessoas pretas, pardas, ou portanto de origem afrodescendente e de pessoas pobres, mas isso se reflete também no sistema carcerário feminino, no caso do tráfico de drogas, ou seja, são mulheres que são afrodescendentes, pretas, pardas, com baixa escolaridade, mulheres jovens que vão lá dos 18 até aos 29 anos e que estão cumprindo penas nesse sentido. Mas algo mais existe para que exista esta grande rede que aprisiona tantas mulheres. Nós temos mais de 30 mil mulheres encarceradas no Brasil e praticamente, como disse, 60% dessas mulheres encarceradas em função do tráfico. Existe uma invisibilização de uma forma geral, mas também especificamente aí, com relação às características de gênero que levam a esse encarceramento. Muitas das mulheres que estão encarceradas sob a acusação de tráfico de drogas, sendo que estas, na verdade, são pequenas traficantes, ou, na verdade, as chamadas mulas do tráfico. E algumas vezes os estereótipos de gênero e as nossas pesquisas em processos, elas vêm demonstrando isso, os estereótipos de gênero fazem com que essas mulheres acabem recebendo sanções, penas mais elevadas. Nós temos também a consideração de que muitas das mulheres encarceradas por conta do tráfico de drogas são encarceradas em função da tentativa de entrada com drogas dentro do presídio, para levar essas drogas para os seus companheiros, maridos, namorados, enfim. Essa é uma característica fundamental e essa é a característica que precisa ser investigada. Por quê? Porque nós verificamos, a partir das pesquisas que estamos realizando, que existe uma correlação quase que direta entre a ação de uma mulher de entrar num presídio levando consigo drogas e daquele que é o seu histórico de violência. Já falamos a respeito da violência doméstica, já falamos a respeito de violência sexual, falamos até do feminicídio, enfim, e lá num primeiro momento, num primeiro encontro, falamos de violência de gênero. O que a gente consegue perceber agora aqui na criminalidade feminina, levando em consideração esse altíssimo percentual de mulheres encarceradas por conta do tráfico de drogas, é que muitas vezes a ação cometida por ela é uma ação que decorre de todo um histórico de violência. Nem sempre essa mulher pratica um ato como esse, uma conduta como essa, sob aquela tarja que alguns vão dizer que é por amor.
Ou seja, ela foi ao presídio para levar drogas para o seu companheiro, para o seu namorado, e isso aconteceu em função do amor, da paixão. Nem sempre. Nós não, na verdade, nós não vamos descartar essa possibilidade. Mas o que as nossas pesquisas têm demonstrado e o que nós temos verificado é que, na verdade, a entrada com drogas dentro de áreas de segurança, ou seja, dentro dos presídios, ou a tentativa de entrada de drogas dentro do presídio, ela se dá muito mais em função de todo um complexo de coação que é decorrente dessa violência que essas mulheres são submetidas. Violências de toda a ordem, que elas mesmas, né, não conseguem muitas vezes verbalizar enquanto violência. Aliás, quando a gente faz pesquisas desse tipo, a gente nunca pergunta se a pessoa foi vítima de violência ou não. Porque se você perguntar para qualquer mulher, não estou nem falando de mulher encarcerada, para qualquer mulher, se ela é vítima de violência, mesmo que você perceba que ela está lá machucada, ela vai dizer não. Esse é um primeiro momento, esse é um momento de impacto também para quem não... Para quem não trabalha cotidianamente com isso, mas é uma resposta que é uma resposta natural. Então, essas mulheres, muitas vezes, elas nem percebem que estão dentro dessa rede de violências. Conto uma pequena história. Fiz uma entrevista com uma menina muito jovem, né, de seus 20 e poucos anos, e detenta, né, e com uma pena bastante longa para ser cumprida. E, conversando com ela, ela dizia: eu sou traficante, eu tenho meu dinheiro, eu sou traficante, meu pai era traficante, a minha mãe separou dele, ela casou com outro homem que é traficante também, e eu sou traficante. A minha filha, ela se afirmava, ela era muito empoderada na sua função. E eu conversando, porque a minha ideia toda era conversar com as mulheres, né, ou seja, de fazer entrevistas com as mulheres que estavam condenadas pelo crime, exclusivamente pelo crime de tráfico de drogas, e que haviam, de alguma forma, né, lá num questionário anterior que nós fizemos, relatado algum episódio de violência. E aí eu começo a conversar com ela, disse: você de alguma forma já recebeu alguma ameaça, algum xingamento, enfim? Aí ela disse: não, ela tinha marcado no questionário, mas ela disse: não recebi. Porque eu sei quem eu sou, eu tenho meu papel, eu desempenho a minha tarefa e ponto. Né? Muito empoderada. Mas, de repente, ela diz: olha, só que é o seguinte, muitas vezes ele manda, ele também era traficante, ele manda eu fazer umas coisas que não tem nada a ver com aquilo que eu tenho que fazer. Tipo, como assim? Não estou entendendo. Como assim não tem nada a ver? Ele falou assim: é que ele tem que mostrar para os outros que ele manda em mim. Isso é uma questão fundamental. De que a gente está tratando aqui? A gente está falando de mulheres que estão submetidas a um sistema de dominação, de um sistema de dominação patriarcal. Independentemente da situação, tanto lá dentro do presídio, quanto fora do presídio, como nós já falamos aqui, a violência, ela atinge a todas e atinge a todas, independente da classe social, independente da raça e etnia. Ou seja, essa mulher é uma mulher que, de alguma forma, também devia obediência àquele que era o seu companheiro. Essa relação fundamental, ela precisa ser melhor trabalhada e precisa ser compreendida. Porque essa relação entre violência e histórico de violência, e eu não estou nem tratando do caso dessa detenta que entrevistei, mas porque nós temos todas as demais que foram entrevistadas que não tinham essa realidade que ela tinha, de uma participação mais efetiva no tráfico. Mas as histórias das mulheres, a experiência das mulheres com o tráfico de drogas, ela é uma experiência que demonstra a correlação entre violações corriqueiras e a sua entrada ou permanência naquela atividade criminosa. Além de não podemos desconsiderar todas aquelas que estão encarceradas em função da entrada com drogas no presídio, que aí ainda é mais flagrante a essa situação de violência. Uma questão importante de ser destacada também
é sobre a condição feminina no cárcere. Quero retomar isso a partir de um relatório específico que foi realizado ainda em 2007 a respeito da situação das mulheres encarceradas, da condição das mulheres encarceradas. Vejamos que essa situação de vulnerabilidade é uma situação de vulnerabilidade que se agrava muito a partir de, podemos dizer, de dois sistemas de cumprimento de pena. Um sistema de cumprimento de pena, que é um sistema de cumprimento de pena aparente, né, e com aparência legal, e aquele sistema de cumprimento de pena subterrâneo, a partir do qual são impostas diversas violações às mulheres. O que diz especificamente um relatório sobre as mulheres encarceradas no Brasil? Ele traz uma série de descrições a respeito do sistema de cumprimento de penas das mulheres. E aí ele vai nos trazer como importante o seguinte: quando se toma como análise o campo da formulação das políticas penitenciárias propriamente ditas, é certo que, não obstante sua precariedade, se voltam apenas a propostas de expansão física do sistema. Contempla unicamente os homens, não alcançando a medida mais primária que se refere à adoção de vagas e à construção de estabelecimentos carcerários femininos. As violações contra os mais diversos direitos das mulheres encarceradas, que são cotidianamente promovidas pelo Estado brasileiro, afrontam não apenas as recomendações, tratados e convenções internacionais, como as regras mínimas para o tratamento dos reclusos, mas a própria normativa nacional que, a partir de estatutos legais e da própria Constituição Federal, reconheceu um extenso rol de direitos e garantias às pessoas privadas de liberdade no Brasil. Quando esse relatório foi elaborado, isso em 2007, na época, 40% da população carcerária feminina era envolvida com o tráfico de drogas, hoje é 65%. Ainda como antes, muitas delas sofrem acusações e são sentenciadas nesses termos que eu falava anteriormente, em função de não ser considerada aquela que é a sua característica, aquelas que são as características fundamentais que fazem com que essas mulheres estejam envolvidas em crimes como esse. Acredito que agora nós tenhamos possibilidade de ouvir mais uma pergunta dos nossos estudantes e das nossas estudantes. Eu queria saber se as prisões femininas são adequadas para atender às especificidades das mulheres. Bem, tratei disso há alguns minutos atrás, mas eu acho que vale reiterar. Vale reiterar que dentro da situação de precariedade completa do nosso sistema carcerário, precariedade a ponto de termos denúncias, inclusive aos organismos internacionais do sistema interamericano de direitos humanos, como é o caso lá do Presídio Central de Porto Alegre, situações de violações terríveis, como aquelas que foram trazidas ao conhecimento de todos, como acontecidas em Pedrinhas, no Maranhão. O sistema carcerário feminino tem realmente uma característica violadora muito específica, muito, muito, muito específica. Ou seja, se nós tomarmos aquelas que são os dados do Departamento Penitenciário Nacional, nós vamos perceber que não existem, e ali são tão somente, né, a quantificação, mas que não existem ginecologistas, que não existem obstetras o suficiente. Aliás, uma das últimas, e vale procurar isso, está lá nos dados do Ministério da Justiça, são 32 mil mulheres encarceradas no Brasil e são 16 ginecologistas. É claro que isso é algo que se reflete também para todos, tantos outros mais. Entretanto, é de se levar em consideração que existem especificidades, como, por exemplo, a discussão de como será o cumprimento de pena e durante quanto tempo poderão permanecer aqueles que são os filhos das mulheres detentas.
ou seja, daquelas mulheres que ou dão a luz dentro do presídio e que dão a luz dentro do presídio e que vão precisar permanecer, seja por aquele período constitucionalmente mínimo de 6 meses ou até mesmo por um outro período. Eu não faço a defesa de que a construção de presídios é solução, porque essa seria também, de alguma forma, a afirmação de que basta que se criem vagas e condições. Mas não acredito que seja isso. Acredito que o sistema carcerário, ele, de uma forma geral, e no caso das mulheres, a partir de uma outra, da construção de uma política criminal com uma perspectiva de gênero, ele precisa ser bastante reduzido. Entretanto, é de se levar em consideração que precisa ser adequada, sim, às unidades prisionais. Eu dizia lá, historicamente, os primeiros presídios da América Latina eram conventos, oriundos de conventos. E nós ainda temos espaços prisionais femininos que também são adaptados, que são adaptações bastante grosseiras de outros presídios que eram presídios masculinos, ou seja, sem nenhuma condição de que ali se permaneça. Então, nós precisamos, eu acho que a pergunta ela é fundamental para que se reitere isso, né? Esse sistema todo de violações dos direitos, de direitos humanos, que no caso do cumprimento de pena pelas mulheres, ele é por demais flagrante. Bem, ao longo dessa semana, nós tivemos a oportunidade de fazer discussões a respeito de diversos temas. Nós trabalhamos inicialmente a respeito da violência de gênero, a partir da concepção mesmo do que é gênero. Ou seja, tratamos de gênero como aquele elemento fundamental das relações de poder que se estabelecem entre homens e mulheres. Falamos da vitimização primária, secundária, terciária. Na sequência, trabalhamos também a violência doméstica. Falamos a respeito de como a Lei Maria da Penha trouxe para o centro do debate jurídico, e não só jurídico, a necessidade de demonstrar a existência desse tipo de violência. Trabalhamos o feminicídio, esta nova figura incluída na legislação penal brasileira. E, por fim, realmente, neste nosso último encontro, algumas pinceladas a respeito do processo de criminalização das mulheres, ou seja, da criminalidade feminina. Esse foi o Saber Direito, Direito Penal e Gênero. Eu sou a professora Soraya da Rosa Mendes, professora do Programa de Mestrado em Direito do Instituto de Direito Público, doutora em Direito pela Universidade de Brasília, mestre em Ciência Política pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Foi um prazer contar com a participação de todos e todas e de ter recebido este convite da TV Justiça para esse Saber Direito. Obrigada. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. É só acessar www.tvjustiça.jus.br.